Thank you.
¿Ah? Aquí va, ¿ve? ¿Te veo tu cunaré? ¿Y tú vas a ir a qué pique de la vigra, madre? Não existe isso não. Oh, fez de novo, de cima. Não é normal não. É? É não. É sério, velho. Paciente, respire. Não tá ruim a linha não, tá errada não. Tá passando pelo peixe. Tá ali, bicho. Uhum. Tu viu o moto ali? Ali é o rio, bicho. Oxe, tu é doido, é um fio de barro.
Grande? Eu fiz uns 5 tiros. Grande? Hã? Grande? Grande. As primeiras ali eram tudo grandes. Agora pro lado de cá é mais pequena. O rio tá aqui, tem, é grande. Hã? Viu? Pega aqui. Vai sair, vai sair. Vai. Só errando. Tá difícil. Bom jeito, né? Não, tá errando mesmo. Seu peixe não.